história. Ninguém me segura. Filho! Desgraçado! Seu egoísta! Cachorro! Você vai ver só, seu cachorro desgraçado! Olha, capeta, ou você me arranja... De qualquer jeito! Ela só sai daqui depois que me servir. Eu tô pagando, dona. Todos os meus direitos. Mas você... Filhas quengas. Tenho você. Eu tenho pena de você. Você não merece nem o meu ódio. Você saiu da minha casa. Eu não vou sair. Me pega, mulher. Não se atreva. Cadê? Assassina, assassina.